Jogos em mídia digital barato para PS3, PS4 e Xbox One é na SN Games. E personalize o seu console comprando uma skin top na Pop Art Skins. Links na descrição. Fala aí galera, beleza? Guido aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, galera, é um vídeo rápido só pra avisar que já está disponível o pré-alpha do Call of Duty Modern Warfare do PS4, exatamente, galera. Antes de falar e mostrar, já clica embaixo no gostei, que isso ajuda muito o canal. Se inscreve se você é novo pra não perder nenhum vídeo, ativando o sino para ser notificados. Já tinha comentado aqui no canal, né, sobre esse alpha. E agora já está disponível o pré-download pra vocês baixarem, porque vai liberar amanhã, dia 23, para todo mundo jogar apenas no PS4, como eu tinha falado num vídeo recente, que seria exclusivo primeiro no PS4, né? Então, se você tem um PS4 e está interessado em testar esse alpha, que eu também estou, porque eu quero muito jogar, já deixa baixando, porque é mais de 18 GB. Às vezes, se sua internet não for muito boa, sei lá, já é bom você já deixar baixando agora, igual, por exemplo, coloquei para baixar agora também aqui no PS4, né? Porque aí amanhã já tá sussa pra jogar, beleza? E testar o jogo. Esse alpha é um modo 2 contra 2. E pelo que eu vi aqui, vai até o dia... Ah, eu tinha confirmado aqui no PS4, né? Mas é esse final de semana, tá? Esse alpha aí, beleza? É de amanhã, eu acho que até domingo, tá? Então é esse o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Segue no Twitter, no Instagram. E até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!